Okay, I understand the situation. The security token you found likely belongs to the freighter that crashed. Boss, have you heard from Jill and Parker yet? No, not yet. Their investigation led them out to sea. But we lost track of the ship. That doesn't sound good. I hope they're okay. Yeah, me too. They've been out of contact too long, and I'm starting to get worried. Find a terminal at the crash site and see what you can learn of Veltro's plans. The crash site's just up ahead. Come on! Wouldn't it be great, Grinder, if we find the key to ending this whole mission? Fala galera, Sirius aqui com vocês e sejam bem-vindos a mais uma das nossas aventuras do Resident Evil Revelations. Quero agradecer a todo mundo que está acompanhando o Detonado, deixando comentários e likes e apoio geral, valeu mesmo. Uou! Fuck you, bitch! Deixa eu tirar foto antes, cara. É isso aí, vamos com esses dois ridículos aí, que eles querem colocar uma parte, sei lá, que é isso, cara. Uma parte engraçada no jogo. Grinder, I'm gonna go check out the terminals. Quinn, don't just leave me here. Damn computer. Ah, sou osso, cara. Não sei como que tá andando esse cara. Volta aqui, seu covarde lixo. Me deixou sozinho. Mas, mano, melhor assim, não conta com ninguém. Você já sabe que esses bots aí são ridículos, né? Que negócio amarelo aquele? Você vem, vai investigar uma coisa que já foi investigada. Né? Vai descobrir alguma coisa que não foi descoberta na última vez que a gente investigou. Yo, calm down. What's wrong with you? Something. I don't know. It's like something hit me. Opa, a gente está contra esse fantasma. I just got hit. It was the invisible man or something. I'm sure of it. For real? It's a hunter. It disappeared. Now I get what happened on the security feed. That was the ghost. It's a new type of hunter. Thanks for the explanation. Did I mention this blows? If I can't see it. One down. Menos dois. I can't tell because I can't see him. This blows. Ai. Tirando quem, cara? Já morreu. Another one goes down. Quit. How many left? I told you I don't know because I can't see them. Puta merda. Senhora, puta que saco. Oh, meu Deus. Foge! I don't think there's any more. Then let's get to the terminal on the plane before any more monsters show up.
Muito bom, vamos embora. Bom, já posso te contar. Tô refazendo essa fase. E aí? Blá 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 blá. Não é esse, não é esse. Vai pra ir embora, cara. Okay, everything appears to be in working order. Yo, Quinn, time to do your job. I can't find the call log. I'll have to try something else. No sweat, you're good with machines. The ladies, on the other hand. Grinder! What's going on? We need to contact HQ ASAP! HQ here. O'Brien speaking. What's... This is Jackass. I got the coordinates on the ship. I'm sending them now. Good work. That's music to my ears. Nice one. Getting the coordinates like that. Well, I could have calculated travel time, last known route, but that would have taken too long. That's why I said nice one. You don't understand. I didn't calculate anything. Not the only ones looking for that ship. Wait, what are you talking about? You're saying Veltro ran from their own hideout, and now they're looking for their own ship? That's what I'm saying. But I have no idea if any of the info I gleaned is for real or not. Great. So we have no idea really who we're up against. Exactly! And that's a piece of the puzzle we really need. Chris here. I received the coordinates. That's not far. We can be there in no time. O'Brien, we're on our way. Fim. Tá bom. Vai. Go, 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 bitch. Previously on Resident Evil. Previously on Resident Evil Revelations. What took you two so long? At least we're here. What's up with Veltro? Straight into the depths of hell. It's a security token. It means we can scavenge the data on that freighter. What the? What happened? Boss, have you heard from Jill and Parker yet? Their investigation led them out to sea. Yeah, but we lost track of the ship. This is Jackass. I got the coordinates on the ship. I'm sending them now. That's not far. Chris here. I received the coordinates. We're running out of time. Damn it. Ryan, we're on our way.
Episódio 6, Gato e Rato. Mas desde o começo tá gato e rato, cara. Where could they be? Anywhere. Let's get started. Cara, uma coisa aqui. Isso aqui é ridículo, cara. Você tá falando sério? Você é militar fazendo isso? Que merda é essa, cara? É? Mas que é isso, cara? Ah, vamos lá, deixa pra lá. Não vou falar nada. Capcom. Apelo sexual, hein? Cala a boca, eu não gostei da sua roupa. Eu lembro do primeiro Resident Evil que falava... Chris Redfield. Jill Valentine. Item achado. Eu vou fazer o que do lado dele? Cara, ridículo. Cada vez que eu vou ver essa menina, eu vou achar ridículo isso. Leitor de cartão. Then we capture him and interrogate him. Não, esse sorriso aí, cara. Olha aqui. Que ridículo. Fuck. Oh yeah, bitch. Eu tentei vazar, cara. Olha. Vai sugar aquela menina lá, cara. Merda, tu tá deixando a galera atrás de mim, é? Vambora então, vambora. Tô indo embora, hein? Vai subir, não? Maluca. Sobe.
Ela subiu ou tá aqui ainda, cara? Deixa pra lá, vambora. Mano, o que, seu cagona? Você me chamou pra nada? Pronto. O que foi, mulher? Que nada, que nada, que nada. Lá embaixo, a gente acabou de subir lá. Vamos ver. Por aqui, né? Ou não? Você chegou por aqui? Não. Beleza, vambora. Tururu, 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 assim, ação total. Aí tô ali assim. Putz! What the fuck? Nossa, Jill and Parker are okay. Eles construíram uma mansão dentro de um navio, tu nunca viu isso? Navio Fortaleza. Ah, tem alguma coisa lá embaixo. Aí depois tu olha assim. Ah, não! What the fuck? Aí acaba a música, né? Não acaba? Oh my god! Come in, Jackass here. Give me a sit rep. Hey there. Any idea where we can find Parker and Jill? Jessica? Hold on. Judging by the ship's condition, I believe there's a problem with the engines. I'd wager they're in the ship's fields trying to get them going again. That makes sense. We'll head down there now. What the fuck? Evita, esquiva, sai daí. Caraca, cara. Foi destruído, cara. Oh my god, no! There's something over there! Ah, tem alguma coisa escondida aí! Aw, bitch! Come on now! Alright. You told me, yes. This is real. Hey, what the fuck?
Armadilha no chão, cara. Menos um. Dance, bitch. Vai, dança, gatinho. Opa. Que armadilhas de merda. E desce. Oh, yeah, bitch. Shoryuken! A música ainda. So Veltro wants to unleash this virus on the world. Right. But it's already infected the ship. And Jill and Parker had a welcome party waiting for them. Now eat this, bitch. Oh yeah. Ainda tá aqui na música, cara. Como assim? Atravessou. Fica aí, Bomberman, fica aí. Assim é. Cara, não tá mudando nada a pegar. Pegar antes de matar, cara. Tem dois aí. Como assim, cara? Ah, mais um, cara. Ué. Você não morreu, não? De onde que você saiu, cara? Que merda. Opa. Oh, subiu de novo como, cara? Du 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 du.
Ridículo, ridículo, olha só que ridículo. Oh, yeah? Come on, a gente vai salvar eles, cara. It takes so much to rescue them. Parker is gonna owe me a nice dinner for saving his ass. Não quer abrir. Didi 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 didi. Corre, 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 corre. Essa música é assim, é. Corre, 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 corre. Telele, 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 telele. Get this bitch! Foge! Que isso, cara? Sem um cagão, cara. Falei pra voltar, o cara ficou lá igual retarda. Muito bom. Era pra jogar granada e vazar, maluco. Sai daí. Tomou? Falei pra sair. Nunca mais levanta a mão. Foge. Isso. Negócio rosa, cara. Um negócio rosa. A menina, você tá falando sério? Com esse sorriso esticado aí de botox. Tilling, tilling, tilling. Onde que saíram esses desgraçados? Um por cento. Vocês estão brincando. Vamos, vamos. Meu Deus, cara. Gasta bala com você. Acabou a bala. Já, tava pronta. Ai, cara. Thank you.
Cala a boca, cara. Nobody home. Where'd you go, Jill? É isso aí, galera. Fica por aqui. Vou pedir pra você avaliar meu trabalho. Deixa um comentário. Se você gostou do vídeo, inscreva-se no canal. Seja bem-vindo. A gente se vê na próxima. Valeu, falou, abraço.